o seu direito de imagem pode ser exibido, né? Agora começou. Bem, pessoal, então só alertando novamente, como essa aula está sendo gravada, quem não quiser que você tenha a sua imagem exibida na aula vai ter que não se manifestar, tá? Todo mundo que se manifestar durante a aula automaticamente está concordando com os termos que a sua imagem e a sua voz podem ser exibidas aqui durante essa aula, quando a gente compartilhar esse vídeo. Bem, a aula de hoje, a gente não vai ver os métodos numéricos ainda, que são o objeto central de estudo nesse curso. O que a gente vai fazer é motivar o estudo de métodos numéricos. A gente vai apresentar uma coleção de problemas, vários problemas em diferentes áreas do conhecimento, que o que eles têm todos em comum é que todos eles precisam de métodos numéricos. São problemas oriundos de diversas áreas que usam modelos matemáticos como ferramentas para entender a realidade e para fazer, por exemplo, análise de cenário, diagnóstico, projeto de um sistema, otimização. Tá? Eu vou começar aqui. Essa aula vai ser dividida entre eu e a professora Nancy. Eu vou começar apresentando os problemas e depois, no meio, a gente vai trocar e ela vai encerrar com alguns problemas mais ao final. Desculpa, aqui tem alguém querendo entrar. Tá. Vocês estão recebendo os slides? Todo mundo enxerga os slides? Sim, professor. Perfeito. Pessoal, então, métodos numéricos e computacionais em ciências e engenharias. Para motivar isso, eu vou começar aqui com um slide que a gente fala dos quatro paradigmas da ciência. Então, é um contexto mais científico do que a engenharia no início. A ciência moderna, ela é estruturada em torno de quatro pilares centrais. É chamada ciência experimental, ciência teórica, ciência computacional e o pilar mais recente, a ciência de dados. Ciência experimental é baseada na observação, ela é empírica, você adquire conhecimento de fenômenos naturais via observação. É o mais antigo, é algo milenar, e foi como o progresso científico começou a se desenvolver, né? Como a gente começou a obter conhecimento acumulado como humanidade, observando fenômenos e entendendo relações de causa e efeito nesses fenômenos e documentando isso, mas tudo baseado no empiricismo, observação. Isso teve uma mudança radical há mais ou menos 400 anos atrás, quando começou a nascer a chamada ciência teórica. O que que entrou na jogada aqui que não tinha antes? Antes era só conhecimento via observação. Aqui entrou na jogada a matemática. No caso, a filosofia natural, que é precursora da matemática, né? A matemática entrou aqui na jogada, criando modelos, criando equações, representações dos problemas que você queria entender em termos de objetos matemáticos que podem ser manipulados, e você ganhou capacidade de generalização aqui. Você começou a ser capaz de, a partir de algum conhecimento básico obtido pela observação empírica, que você era capaz de equacionar, resolvendo essas equações associadas a esse problema, você conseguiu ser capaz de fazer previsões sobre situações não observadas. Então, você foi capaz de generalizar comportamentos, tudo isso com o auxílio de equações matemáticas. Isso aqui deu um salto tremendo na humanidade. Isso aqui começou com Galileu e com Newton, e de lá para cá, em 400 anos, a gente começou a construir arranha-céus de 100 e poucos andares, começou a construir máquinas que voam, começou a enviar objetos para o espaço sideral. Tudo isso por quê? Porque você conseguiu conectar a geração de conhecimento com matemática. Ao longo dos séculos que se passaram, desde o início dessa revolução da ciência teórica, o ser humano começou a usar as ferramentas de matemáticas cada vez mais para atacar problemas mais e mais complicados. Até que chegou um ponto, ao final do século XIX, início do século XX, que a imaginação das pessoas, dos cientistas, já era capaz de conceber problemas bem complexos que as pessoas não eram capazes de resolver as equações desses problemas porque elas eram complicadas demais. Elas eram intratáveis para a tecnologia que tinha à época. Você conseguia
associar uma equação a um problema, mas você não conseguia resolver ela. Por quê? Porque a quantidade de contas que eram necessárias para resolver aquela equação eram mais do que um humano conseguia conciliar. Então, no século XX, esse problema foi sanado quando entrou na jogada um sujeito chamado computador. Quando surgiram os computadores, mais ou menos 60 anos atrás, os computadores digitais, máquinas de calcular já existiam antes, mas os computadores digitais, com a sua alta capacidade de fazer contas, promoveram uma revolução, porque aqueles modelos que no início do século XX eram intratáveis se tornaram facilmente tratáveis. E a fronteira do conhecimento foi expandindo, porque já que você tinha poder de computação agora, as situações que eram vislumbradas pelos cientistas eram cada vez mais e mais complexas. Agora, no século XXI, emergiu um quarto paradigma da ciência, que a gente tem uma outra revolução em curso. Isso é algo muito recente, algo que tem no máximo 10 anos. É a chamada ciência de dados. Hoje em dia, aquisitar dados se tornou uma coisa muito barata e cotidiana. Por exemplo, há 30 anos atrás, você, para fazer experimentos, medições, você precisava de equipamentos caros. Ainda as medições mais sofisticadas que são feitas por cientistas usam equipamentos caríssimos. Tem equipamentos que custam bilhões, tem equipamentos que custam milhões, dezenas de milhares de reais, centenas de milhares de dólares. Só que, por um outro lado, sensores para fazer medidas simples baratearam demais. Eu tenho certeza que todo mundo que está nessa sala virtual tem um sensor do lado. Aqui está o meu. Um celular, hoje em dia, é um sensor. Você consegue tirar foto, então você consegue adquirir conhecimento por uma imagem, você consegue gravar som, você consegue botar aplicativos que, a partir de fotografar uma sequência de imagens, você consegue calcular a trajetória de uma partícula, por exemplo. Então, sensores baratearam, não só aqueles sensores tradicionais de laboratório, como novos dispositivos ganharam características que podem fazer com que eles sejam pensados como sensores. O celular é o exemplo canônico hoje disso, tá? Com esse barateamento dos sensores, com essa capacidade aumentada de sensoriamento que a sociedade moderna tem, o que aconteceu é a explosão de dados, tá? Não só os dados gerados por sensores, como o seu e-mail hoje, eu tenho certeza que o e-mail de todo mundo aqui aumenta megas, talvez dezenas de megas, centenas de megas de armazenamento por dia. Eu estava olhando o meu aqui agora, está com 67 gigas de 100 gigas disponíveis. Há um ano atrás ele estava em 40 e pouco. Então, a quantidade de dados que a gente gera hoje é um absurdo. Essa estatística que eu vou falar pode estar um pouco obsoleta, mas ela talvez seja acurada uns 7, 6 anos atrás. Mas hoje em dia, mais ou menos a cada um, 2 dias, você gera tanta quantidade de dados quanto foi gerado da pré-história até o ano de 2003. Pra vocês terem uma ideia. É muita informação gerada. Isso é informação que você pode obter conhecimento científico que eu estou falando, conhecimento técnico, mas também tem muito lixo. Então, o que que a ciência, por que que foi necessário se estruturar um paradigma de ciência de dados? Porque é preciso você ter ferramentas adequadas para extrair informação nessa massa gigantesca de dados, onde a maior parte dos dados que estão lá não te interessa. Quem é a protagonista disso é a estatística. A estatística que permite você minerar esses dados e extrair informações úteis, tá? Então, hoje, ciência moderna, ela tem um braço experimental muito forte, mas ela anda de mãos dadas com o braço experimental, anda teoria, que são equações, computação, que é usar computadores para resolver equações complicadas, e ciência de dados, que é usar algoritmos estatísticos para tirar padrões em dados muito grandes, em massas de dados gigantescas, tá? Eu falei muito do uso de equações na ciência. Mas o uso de equações na ciência é intimamente ligado com o que a gente chama de um modelo. A gente usa equações para tentar entender um pouco da realidade, né? Só que a realidade, acho que todo mundo tem uma ideia, pelo menos intuitiva, do que é a realidade. Definir realidade é algo complicado, não tenho essa ambição aqui. O que eu tenho ambição é tentar passar o que é a ideia do que não é um modelo, o que é um modelo. Modelo é uma espécie de ferramenta que você usa para entender a realidade, mas a realidade, por ser complexa demais, não tem como ser entendida em todos os seus detalhes. O mais que você tente, sempre vai ter algum ponto que você não tem conhecimento e deixou de fora. Então, um modelo matemático, um conjunto de equações para descrever a realidade,
ele pode ser pensado como uma caricatura da realidade. Ele não é realidade, ele é uma simplificação dela, tá? E eu vou ilustrar isso aqui nesse slide. Olha, aqui eu tenho um modelo de realidade. Eu acho que eu não preciso dizer quem é essa pessoa, acho que todos vocês sabem, né? Quem é? Einstein, né? Aqui tem uma foto do Einstein. Você pode pensar, olha, isso aqui é um modelo do Einstein, tá? E o seguinte, se eu pensar que o Einstein é a realidade que eu estou tentando estudar, eu posso fazer diferentes caricaturas com o Einstein, não posso? Então, para uma mesma realidade, diferentes modelos são possíveis. E um bom modelo não é aquilo que descreve a realidade em todos os seus pormenores. Um bom modelo é aquilo que descreve a realidade com as suas principais características para o propósito de interesse, tá? Por exemplo, se o meu propósito é identificar essa pessoa, eu acho que qualquer um desses três modelos aqui servem. Tanto esse modelo um pouco mais simplista, esse mediano e esse aqui é mais detalhista, né? Pode fazer, Cecília. Maria Cecília, pode fazer a pergunta. Qual é a pergunta? Ela escreveu no chat a pergunta, Sara? Alguém tem alguma pergunta para fazer sobre essa primeira parte, pessoal? Não? Posso seguir? Como um modelo é uma simplificação da realidade, em certo sentido, todos os modelos são errados. Isso é uma frase clássica desse camarada aqui, Georg Box, que é um dos maiores estatísticos do século XX. Mas o bom contexto para situar um modelo, na minha visão, não é modelo é certo ou errado. Todos são errados. Um modelo, a maneira adequada de você pensar ele é: o modelo é útil ou não é útil? Ele é uma simplificação da realidade que me permite obter conhecimento sobre ela ou não. Então, nesse sentido de um modelo ser útil ou não útil, até um modelo caricato como uma vaca redonda, ou você pensar um passarinho como uma manga, pode ser útil de repente. Por exemplo, se o propósito aqui é entender o degradê de cores desse passarinho, essa manga aqui serve muito bem esse propósito, tá? Pense um modelo como útil ou não útil. Eu também gosto de pensar um modelo como uma máquina de fazer previsões. O que é uma máquina, pessoal? É um certo dispositivo que recebe a matéria-prima, processa ela de algum jeito e devolve um produto acabado, não é? Qual é a matéria-prima de um modelo matemático? São informações daquele fenômeno, sistema que você quer estudar. Qual é o produto acabado? São previsões sobre o comportamento desse sistema. E o que vem a ser as engrenagens dessa máquina? Aquelas partes que vão triturar, processar a informação de um jeito para transformar ela em previsão. São equações matemáticas, tá? Então, entender um modelo nesse mecanismo caixinha aqui, eu acho que é muito importante para qualquer engenheiro, para qualquer cientista aplicado. O que a gente vai fazer agora é mostrar um conjunto de aplicações onde modelos são utilizados como ferramentas de previsão, mas que em todos esses problemas as equações são complicadas para serem tratadas à mão. Alguns poucos casos aqui elas seriam até tratáveis. A gente pegou modelos, exemplos simples por razões pedagógicas, mas de um modo geral todos os problemas que a maioria dos problemas que nós vamos apresentar aqui são complicados demais para fazer na mão, você precisa então usar um computador para te ajudar a resolver eles, tá bom? Alguma pergunta dessa parte de modelagem? Deixa eu autorizar algumas pessoas que estão entrando aqui. Ué, eu vi um estalo, a pessoa desiste. Podemos começar então pelos exemplos, pessoal? Sim, professor. Oi? Alguém tem uma pergunta?
Pessoal, a gente vai começar com um exemplo que vem lá da termodinâmica. Deixa eu ver se eu consigo diminuir um pouquinho esses slides aqui. Vocês estão vendo esse recipiente aqui do lado direito? Eu vou tentar escrever nos slides aqui, mas a minha caligrafia não vai ficar muito boa, não, tá? Esse é um recipiente com um gás dentro. Você sabe que o gás é formado por moléculas, né? E que essas moléculas elas estão em colisão constante, então você tem propriedades tipo temperatura e pressão que são resultado direto do que acontece em nível microscópico com essas moléculas. Passando a um nível um pouco mais macroscópico, os físicos do século XIX começaram a entender um pouco essa situação aqui, o estado termodinâmico desse sistema, com o auxílio de chamadas equações de estado. E aqui vocês têm um exemplo de uma equação de estado, que é chamado o quê? Lei dos gases ideais, né? Essa equação de estado aqui é PV igual a nRT. P igual a pressão, V é o volume. N é o número de moléculas que tem nessa massa de gás. R é a chamada constante universal dos gases. E T é a temperatura. Essa lei diz que o produto da pressão e do volume é proporcional ao produto do número de moléculas vezes a temperatura. E essa constante de proporcionalidade é a constante dos gases ideais, né? A constante universal dos gases. Esse modelo aqui, ele permite você obter algum insight. Por exemplo, você pode medir a pressão e o volume e, com isso, calcular a temperatura. Ou medir a temperatura e o volume e calcular a pressão e assim por diante, né? Eu vou fazer isso aqui, ó. Por exemplo, se eu souber o número de moléculas, a temperatura e a pressão, eu posso calcular o volume resolvendo a equação desse jeito, né? O que ocorre é que para algumas essa equação não é válida universalmente. Ela não é válida em que sentido? Ela não produz previsões muito acuradas. Você mede no laboratório e compara as previsões aqui para uma certa faixa de pressão, de volume, de temperatura. As previsões que essa equação faz são bem acuradas. Mas tem certas condições limites de pressão, temperatura, que as previsões que você vai fazer aqui para o volume, elas não vão ser acuradas, elas não vão produzir valores muito próximos do que você mede em laboratório. Então, para corrigir isso aqui, os físicos usam a chamada equação de Van der Waals. Essa equação de Van der Waals, ela troca na equação dos gases ideais a pressão por uma certa pressão modificada, e essa pressão modificada depende do número de moléculas, depende do inverso do volume, tá? E eles trocam o volume por uma espécie de volume modificado proporcional ao número de moléculas. E com essa equação modificada, você tem uma capacidade de previsão muito melhor. Você tem capacidade de previsão onde essa aqui funcionava, em algumas faixas de valor dessas grandezas termodinâmicas, onde aquela ali não funcionava. Se eu quiser obter o volume aqui, vocês podem me dar uma dica como é que eu posso fazer? Aqui era bem trivial, né? Aqui para obter o volume era só dividir o lado direito pela pressão, né? Nessa equação aqui de baixo, vocês têm ideia como é que eu posso obter o volume? Alguém pode me dar uma dica? Olha, eu tenho volume aonde aqui? Eu tenho volume aqui e eu tenho volume aqui, né? Como é que eu posso obter volume a partir dessa equação aqui? Vou tentar isolar o V. Para tentar isolar o V, tá vendo essa parcela em parênteses aqui? Eu posso dividir por ela e botar ela aqui embaixo? Posso fazer isso? Aí vai ficar V menos NB do lado esquerdo, né? Posso passar o NB para o outro lado? E eu obtenho isso? Pode ser? É o que está aqui nesse slide, não é?
Consegui calcular o volume, pessoal? Bem, eu tenho uma fórmula para o volume aqui, mas por que que você está dizendo não? Por causa desse cara aqui, né? Eu obtive uma fórmula para o volume, mas essa fórmula para o volume, ela está em função do quê? Do próprio volume, né? Você tem volume do lado esquerdo aqui, volume do lado direito. O volume, de certa forma, depende dele mesmo, né? Em problemas que você tem isso, que você tem a resposta dependendo dela mesmo, isso é manifestação de uma propriedade matemática chamada não linearidade. Isso aqui, então, é um problema não linear. Isso aqui é uma equação algébrica, né? Vocês têm certo traquejo com esse tipo de equação desde a escola, mas alguém sabe resolver essa equação aqui? Na aula que eu dei na pós-graduação hoje de manhã, eu ensinei a resolver uma cúbica. Porque isso aqui, no fundo, é uma equação cúbica disfarçada, tá? É possível você resolver isso aqui, ou ter uma fórmula para o volume, independente do volume. É uma álgebra trabalhosa, tá? É um pouquinho trabalhosa a álgebra, mas é possível fazer. Mas na imensa maioria dos problemas em que você obtém essa característica aqui, da resposta depender dela mesma, você não consegue ter uma fórmula fechada para a resposta. Você, nesse caso, tem que recorrer aos métodos numéricos, tá? Equações algébricas desse tipo aqui precisam de métodos numéricos para serem tratadas, em geral. São poucas equações algébricas não lineares que você consegue resolver na mão. A imensa maioria vai necessitar de um método numérico. E até as que você consegue resolver na mão, tipo essa daqui, a fórmula de resolução é tão complicada que acaba sendo muito mais simples você usar um método numérico programado numa rotina computacional simples que resolva ela, que dê uma aproximação para a solução. Alguma pergunta sobre esse primeiro exemplo, pessoal? Tem perguntas aí no chat? Pode fazer pergunta, Clara. A gente usaria o teorema da unicidade para poder resolver? O que que você chama teorema da unicidade? A Clara está Para perguntando se equações usaria o teorema da homogêneas. unicidade para resolver isso. O que que você entende por teorema da unicidade? Porque eu tinha lido uma vez que era que, assim, olhando assim de por alto, ela se encaixaria como homogênea, né? Isso aqui não é uma equação diferencial, isso é uma equação algébrica, tá? Acho que você está confundindo com equações diferenciais, né? Ah, tá. Tá? Não, isso aqui, Desculpa. esse teorema que você mencionou não se aplica aqui, ele é para equações diferenciais, tá? O que a gente sabe aqui de teoria é o seguinte: como isso aqui é uma Sim. cúbica disfarçada, essa equação tem três soluções. O que fisicamente implicaria o seguinte: a coexistência de três estados termodinâmicos diferentes, três volumes diferentes, para as mesmas condições de pressão, temperatura e número de moléculas. Vamos seguir adiante, pessoal. Eu acho que isso aqui é um exemplo mais direcionado ao pessoal da engenharia química. Vou fazer um agora mais direcionado da engenharia civil e engenharia mecânica. Vocês têm aqui um certo elemento estrutural conhecido como treliça, tá? Professor, Oi. Alguém quer fazer uma o senhor pergunta? vai comentar futuramente como é que seria resolvido esse tipo de equação Sim, com os sim, sim. métodos computacionais, o algoritmo? Quem que está perguntando? Qual é o seu nome? Carlos. Carlos. O Carlos está perguntando se eu vou ensinar a resolver essas equações mais à frente. O objetivo desse curso é ensinar a resolver as equações desse tipo, tá? A gente vai ver daqui algumas aulas como tratar esse tipo de equação cúbica ali, tá? Hoje eu não vou resolver. Hoje eu só vou deixar vocês curiosos com os exemplos, tá? Esse exemplo aqui vem da análise estrutural. Uma estrutura formada por barras metálicas
conectada por alguns pinos e apoiada, né, nesse suporte que vocês estão vendo aqui. Uma estrutura formada por barras desse tipo é chamada de treliça. Tá? É muito comum os engenheiros estruturais precisarem responder perguntas tipo o quanto que esse apoio aqui se desloca quando essa treliça se deforma. E quando que ela se deforma? Quando se aplica carregamentos. Vocês estão vendo aqui nos nós dessa treliça tem 6 cargas aplicadas, não é? Conforme essas cargas aí, você pode ter, por exemplo, uma carga aqui muito forte que vai fazer esse ponto aqui da treliça deslocar um pouquinho. Deslocar um pouquinho, estou falando é microns, milímetros, não vai deslocar um quilômetro, né? Deformações em estruturas são pequenas, mas elas ocorrem, você consegue medir, você consegue colocar sensores lá e ver que depois da aplicação de uma carga, realmente essa estrutura se deforma. Para calcular deformações, por exemplo, para calcular carga, para calcular tensões limites, a tensão que faz essa estrutura se romper, você precisa obter o chamado campo de deslocamento dessa estrutura. E para obter esse campo de deslocamento, é preciso resolver um problema de equilíbrio mecânico. Esse problema de equilíbrio mecânico ele é formulado em termos de um sistema linear como esse que vocês estão vendo aqui. Onde o lado direito desse sistema ele é composto pelos carregamentos que estão aplicados nessa estrutura. A matriz desse sistema linear ela tem relação com a geometria, ela tem, guarda informações dos ângulos internos desse sistema aqui e também das propriedades mecânicas da barra, do material da barra. E o vetor de incógnitas, a incógnita que a gente quer encontrar, são os deslocamentos de cada barra e os deslocamentos dos apoios. Esse aqui é um sistema com quantas equações e quantas incógnitas, a gente conhece os carregamentos, a gente conhece os ângulos internos e conhece as propriedades do material. Então a gente conhece essa matriz e a gente conhece essa matriz coluna aqui. Quem a gente não conhece? Essa outra matriz coluna aqui. Esse é um sistema linear com quantas equações e quantas incógnitas, eu pergunto a vocês. Ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 equações e 1, 2, 3, 4, 5, 6 incógnitas. Dá para resolver esse sistema, não dá? Eu pergunto, um sistema 6x6, vocês conseguem resolver à mão? Eu não estou perguntando se é fácil ou prático fazer isso, não. Estou perguntando, vocês conseguem resolver à mão um sistema linear 6x6? Acho que depende, né? Não, é humanamente impossível? Acho Não, que tá, não. você vai errar, provavelmente. Eu erro impossível, 3x3, que dirá 6x6. A gente impossível. É capaz de errar, mas é possível você fazer sem errar, não é? Vai levar um tempinho, vai precisar de uma folha grande, mas dá para fazer, não dá? Depois de muita prece, com Tá. certeza. E se eu mudar para esse sistema aqui? Só contar uma coisinha aqui. Você tem quantas incógnitas aqui? 6. É o deslocamento, é o quanto essa barra se alongou, quanto essa se alongou, quanto essa se alongou e quanto esse suporte se moveu na direção X e quanto na direção X e Y, enquanto esse se moveu na direção X, tá? Se eu mudar a treliça para essa aqui mais complicada, o que que vai acontecer com esse sistema aqui? Vocês estão vendo que por cada barra tem uma incógnita, né? E os apoios dão mais 3. Concordam? Esse sistema aqui é 6x6. Quantos? Qual a dimensão desse sistema aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Essa estrutura que vocês estão vendo aqui vai dar origem a um sistema linear 34 incógnitas, 34 equações. Você consegue fazer isso na mão?
Dá. Alguém não é humanamente impossível, não. 34 não é humanamente impossível, não. Ninguém aqui nessa sala vai fazer sem errar. Quase nenhum ser humano no planeta vai fazer sem errar, tá? Se eu tiver uma treliça grande, por exemplo, numa ponte, que tenha 1.000 barras, dá para fazer na mão? Não. 1.000 por 1.000, ninguém faz na mão. Tá? O que que acontece? Você está vendo que o problema aqui é resolver um sistema linear. Resolver um sistema linear é uma coisa que você sabe fazer na mão, em princípio, não é? Só que o sistema linear de algumas aplicações é tão grande, e 1.000 é pequeno para o padrão moderno, tá? Existem sistemas 1 bilhão por 1 bilhão em algumas aplicações, e eu vou falar uma daqui a pouco lá. Esse sistema é tão grande que fica inviável. O que que você faz? Você bota um computador para resolver isso para você. Você faz um programa de computador que você consegue programar essa topologia aqui, dizer só a conectividade dos nós, e ele monta o sistema para você e resolve o sistema para você. Os softwares de análise estrutural que os engenheiros usam fazem isso o tempo todo. Se alguém já ouviu falar de elementos finitos, é isso que, em essência, de um jeito mais simples, o que um pacote de elementos finitos faz é isso. Tem outras nuances que não competem esse curso aqui, são coisas mais avançadas, mas a essência é essa. Resolver um sistema linear grande. Perguntas? Posso seguir adiante? Tá. Vou ver se tem alguém entrando aqui. Tem. O F2 e o ANSYS são ferramentas que já têm essa matemática que a gente vai aprender aqui no curso embutida neles para resolver esse tipo de problema, tá? Mas, por exemplo, para essa treliça que você está vendo aqui, a gente vai aprender a usar o Octave nesse curso. Dá para você fazer isso aqui no Octave, tranquilamente, tá? Posso seguir, pessoal? Vocês estão vendo aqui uma certa geometria. Eu estou chamando de complexa, mas nem é tão complexa, mas é no sentido que ela não é regular. Isso aqui não é um polígono regular. Isso aqui é um polígono irregular e ele não é convexo, ele é côncavo, né? Por exemplo, se eu pegar esse ponto aqui, esse ponto, para ligar eles, a reta que liga eles passa por fora da geometria, né? Aqui também. Pessoal, o que que acontece se eu quiser, por exemplo, pegar, imagina que isso aqui fosse um quadro e eu quisesse pregar isso na parede, o que que acontece se eu pregasse aqui por essa quina aqui que eu estou mostrando? Ele ia girar, né? Se eu pregasse por aqui, o que que ia acontecer? Ele ia girar por aqui. Tem algum ponto onde, se eu pregasse, ele não ia girar? No topo ali da linha? Tem vários, né? Tem essa linha toda aqui, se eu pregar ele por aqui, ele não vai girar, né? Ou vai? Se colocar mais abaixo do centro, vai girar, né? Depende como eu colocar, né? Eu posso pregar aqui, mas eu posso puxar ele aqui para cima e soltar, aí ele vai virar e equilibrar aqui, não é? Faz o seguinte, faz experimento em casa depois, pega uma folha de papel, prega ela, deixa ela girar, aí você traça uma linha, como essa daqui, por onde ele equilibrou. Depois você bota um outro ponto, por exemplo, prega por aqui, deixa ele girar e equilibrar, aí você traça uma outra linha vertical. A interseção dessas duas linhas vai ser num ponto especial da geometria, que é chamado centroide. Aula de física básica, né? Física 1. O que que o centroide tem de especial? O centroide é uma espécie de ponto médio da geometria, ele é um ponto médio geométrico, que se você pregar, ele é o único ponto da geometria, é o seguinte, que se você pregar ela por ali e girar, você aqui, se eu pregar aqui em cima, se eu pregar ele por aqui,
mas essa geometria tivesse um pouquinho girada para cá, ele ia fazer esse movimento até equilibrar nessa linha aqui, não é? Se eu pregasse por aqui e deixasse ele girar, aí ele vai equilibrar aqui assim, né? Nessa linha. Existe algum ponto onde, se eu pregar para qualquer posição que eu colocar aqui, ele fica parado? Como é que é a borracha aqui? Existe um único ponto onde isso acontece. Esse ponto é o centroide, né? Se eu colocar o meu prego bem aqui, não importa se a peça está nessa posição ou se essa parte está um pouquinho mais para cá, entendeu? Nesse ponto aqui, ele fica parado em qualquer orientação que eu colocar aqui. Em qualquer outro ponto, ele vai girar para a maioria das orientações que eu colocar. Tá certo? Por conta dessa propriedade e de outras, o centroide é uma. Ele é um ponto especial da geometria que eu tenho interesse de conhecer. Por exemplo, quando você, às vezes, em dinâmica, você precisa, para fazer uma análise dinâmica, você precisa considerar a massa do corpo toda como se estivesse concentrada no centroide, tá? Então, por razões estruturais e por razões dinâmicas, de análise cinemática, dinâmica, você precisa conhecer o centroide. O centroide, ele é definido por esse par de coordenadas que vocês estão vendo aqui, em termos de uma certa integral, uma integral no x e uma integral em y. Essa integral, ela é definida ao longo dessa área aqui. O que que acontece se o contorno dessa peça for muito complicado? Essa integral vai ser difícil de resolver, ou até impossível de fazer à mão. Como é que a gente trata isso? Existem técnicas para resolver integrais complicadas. São as chamadas técnicas de integração numérica. E nesses problemas de lidar com geometrias complexas, elas são essenciais para você poder calcular a posição do centroide. Tá claro? Pessoal, alguém está com áudio aberto e a gente está ouvindo mensagens aqui, vozes. Vamos seguir então, pessoal. Esse exemplo de agora vai para uma aplicação que está muito, que ganhou muita evidência no último ano por causa da situação da Covid, que é traçar uma curva de tendência. O que é uma curva de tendência? Você tem dados de medições, dados de censo. Imagina aqui que estão esses dados em azul aqui. Qual a tendência que vocês conseguem observar nesses dados aqui? Vocês conseguem ver que os pontos aqui, conforme essa variável x aumenta, existe uma tendência de aumento mais ou menos linear aqui nesses dados em azul, concordam? No y. Uma curva de tendência, então, é tipo isso aqui. Essa reta aqui, ela está aproximando a tendência desses pontos azuis, não está? Ela não passa por todos eles, mas mais ou menos na média, ela tem a mesma tendência que todos, né? Isso é uma curva de tendências. Isso é muito usado em estatística. Isso ficou muito em voga ano passado, esse ano, por causa do quê? Porque as pessoas querem fazer previsão sobre os números da Covid, então o que que elas usam? Curva de tendência. Essa aqui é uma curva gerada pela iniciativa Covid-19 Observatório Fluminense, que é feita por pesquisadores independentes, mas a maior parte dos pesquisadores desse grupo aqui são da UERJ. São nossos colegas, eu também faço parte dessa equipe. Isso aqui é uma curva de tendência que a gente usou ano passado. Isso aqui é no mês de maio do ano passado. Vocês estão vendo os pontos em vermelho aqui? Isso é o número de óbitos do Covid confirmados na cidade do Rio de Janeiro. Do início da pandemia lá em março até aqui o início de maio. A gente tentava fazer o quê? A gente tentava, nessa época, dar uma previsão de projeção do número de mortes até 5 dias à frente. Quantos óbitos eram esperados até 5 dias à frente. Como é que a gente fazia isso? Pegava os últimos 5, 10 dias aqui, passava uma curva de tendências dessa, tá? Só que a curva de tendência aqui, vocês estão vendo que aqui a tendência não é linear, não é uma reta como aqui, né? A gente passava uma curva com uma certa inclinação. No final, até que uma reta às vezes funcionava.
E com essa curva aqui, com a equação dessa curva, a gente fazia uma previsão para os 5 dias à frente. Para aqui, onde a gente não tem pontos azuis, a gente colocava o dia e estimava a quantidade de óbitos. E colocava um certo envelope calculado com uma técnica estatística para você ter uma margem, um certificado de garantia, né? Uma margem de confiabilidade. O que eu não sei se vocês sabem, talvez no laboratório de física vocês já tenham feito regressão, não é? O ajuste, o problema de mínimos quadrados. Isso aqui tem uma ligação muito forte com sistemas lineares. Qual é a ligação? Para calcular a equação dessa curva de ajuste aqui, é necessário resolver um sistema linear. Só que não é um sistema linear quadrado, como a gente está habituado, número de equações e número de incógnitas igual. Isso aqui é um problema retangular, o número de equações e o número de incógnitas é diferente. Tá? E eu pergunto a vocês, eu estou afirmando que o número de equações e o número de incógnitas é diferente. Nesse tipo de problema aqui, eu tenho mais equações ou eu tenho mais incógnitas? Me digam, por favor. Alguém sabe dizer? Nesse tipo de problema aqui, eu tenho mais equações ou mais incógnitas? O que a intuição de vocês diz? Incógnita. Incógnita? Olha, a incógnita está relacionada com o que aqui? A incógnita está relacionada com os parâmetros dessa curva aqui. Essa curva aqui é uma reta. Quantos parâmetros essa reta tem? Como é que é a equação da reta? Y igual a x mais b. Quantos parâmetros eu tenho aqui? 2. Quantos pontos eu tenho aqui? Muitas dezenas, centenas. As incógnitas são 2, os pontos são centenas. Eu tenho mais equações ou mais incógnitas? Tem mais equações, né? Para cada ponto azul desse, eu tenho uma equação. Em compensação para essa curva aqui, eu só tenho 2 incógnitas, o A e o B. Eu tenho que, de certa forma, achar o A e o B com a informação que esses pontos me dão. Aqui é a mesma coisa, a equação pode aqui, nesse caso aqui, dependendo do padrão dos pontos, a equação pode ter mais parâmetros, mas a ideia é a mesma. Eu vou ter 2, 3, 4 parâmetros aqui e dezenas, centenas, milhares de pontos. Então, eu vou ter dezenas, centenas, milhares de equações. Então, um sistema linear para resolver isso aqui, ele é algo mais ou menos, tem essa cara aqui. Ó. Ele é bem alto, mas o número de colunas é pequeno, é tanto quanto as incógnitas, e o número de linhas é muito alto. Ele é um sistema magrinho e alto. Tá? Diferente daquele sistema equilibrado que a gente está habituado, né, no, na maioria dos problemas em que ele é assim, né? Número de linhas igual ao número de colunas. Aqui não. Número de linhas aqui, o M linhas muito maior do que o N colunas, tá? Eu quero ir agora para um problema de engenharia mecânica. É um problema de elastodinâmica de veículos terrestres. Na verdade, aqui é um problema que a gente está interessado em entender qual são os efeitos de uma colisão num veículo terrestre. O veículo está se movimentando e vai colidir contra um obstáculo. Então, tem softwares que fazem esse tipo de simulação. Agora, o software é um adivinho? O que tem por trás de um software para fazer uma simulação desse tipo? Se vocês não imaginavam isso, tem um conjunto de equações complicadíssimas. Tá? E aqui eu estou mostrando essas equações para vocês, equações da elastodinâmica não linear. Isso aqui é uma espécie de equação de movimento, é uma equação que... Isso aqui é uma espécie de segunda lei de Newton, tá? Então, massa vezes aceleração é igual à força resultante. Tem uma força de dissipação aqui, tem uma força de restituição elástica aqui. Isso aqui é uma condição suplementar que garante simetria do tensor de tensões. Isso aqui é uma chamada equação constitutiva que relaciona deformação com gradiente de deslocamento. Não, isso aqui, perdão, é uma espécie de equação cinemática que relaciona gradiente
deformação com gradiente de deslocamento, isso aqui é uma espécie de condição geométrica, e isso aqui é uma chamada equação constitutiva. Ela relaciona tensão com deformação. Isso aqui são equações diferenciais parciais, essa aqui, e essas outras equações aqui não são diferenciais, mas são bem complicadas. Você ainda tem que colocar nesse pacote aqui condições suplementares chamadas condições de contorno, que dizem quais são os carregamentos na superfície da geometria, condições iniciais, onde que está inicialmente. E se você for capaz de resolver esse modelo matemático aqui extremamente complicado, com geometria bem complicada, você é capaz de prever com alguma, com um nível razoável de precisão, o que acontece num veículo desse quando ele colide com um obstáculo desse jeito aqui. Isso aqui é muito, na literatura científica, chamado de modelo computacional. Essa geometria, mas essas equações, essas condições aqui. O que que tem? Quais são os ingredientes que compõem esse modelo computacional? Olha, você tem equações diferenciais complicadas, como vocês estão vendo aqui. Pode ser que você tenha que fazer algumas integrações aqui. Você pode querer, por exemplo, de repente, uma grandeza média em torno da geometria do veículo, e para fazer isso você tem que integrar ao longo da geometria do veículo, por exemplo, um certo campo escalar definido aqui. E sempre que você tem equações diferenciais tratadas num computador, isso vai dar origem a algum sistema linear algébrico. Por quê? Porque os algoritmos de solução de equações diferenciais num computador transformam essas equações diferenciais em equações algébricas, lineares ou não lineares, dependendo da natureza das equações. Se as equações forem lineares, você vai ter sistemas algébricos lineares. Se elas forem não lineares, você vai ter sistemas algébricos não lineares. Mas mesmo os sistemas algébricos não lineares têm que ser linearizados em algum momento para eles serem resolvidos. Então, não tem aqueles sistemas lineares grandes que eu mostrei lá no exemplo da treliça? Nesse tipo de problema aqui, em última instância, você também vai acabar tendo que resolver um sistema linear grande. Só que o grande lá, eu falei 1.000 por 1.000, né? O grande aqui pode ser 1 milhão por 1 milhão, 100 milhões por 100 milhões, ou até 1 bilhão por 1 bilhão, dependendo de quanta resolução você precise aqui. Quando você bota isso aqui no computador, você, de certa forma, faz uma malha. Vocês já devem ter visto isso aqui representado com malhas, assim. Que é um conjunto de linhas, com pontinhos de interseção, assim. Essa é a forma que o computador representa essa geometria, né? Para cada pontinho nessa malha aqui, você tem uma equação diferente. Então, se você tem 1 bilhão de pontinhos aqui para descrever essa geometria, você vai ter um sistema 1 bilhão por 1 bilhão. Tá? É tratável isso em computadores modernos? É, em supercomputadores. Simulações com sistemas grandes desse porte levam dias, meses, semanas, pode levar até anos. Ninguém deixa anos rodando. Pode deixar talvez 1 mês, 2 meses. Tem técnicas para acelerar isso também, mas elas não vêm ao caso aqui, porque é um curso introdutório. Aqui é mais a ideia de, olha, esse tipo de problema, esse tipo de software que você usa em engenharia o tempo todo, tem por trás dele um sistema linear muito grande aqui. Tá? Esse problema aqui, é difícil que ele chegue em uma dimensão bilhões por bilhões. Ele pode chegar a milhões por milhões, 10 milhões por 10 milhões, fácil. Agora, esse problema aqui de aerodinâmica, ele envolve outro conjunto de equações. Aqui você tem a chamada equação de Navier-Stokes, equação da continuidade, você tem uma condição de simetria no tensor de tensões. Eu acho que está travado. E você tem uma equação constitutiva relacionando tensão com velocidade aqui. Um problema desse de aerodinâmica pode chegar facilmente àquela casa de bilhões por bilhões que eu falei. Os ingredientes desse modelo computacional aqui são essencialmente os mesmos do problema anterior, mas por que que o custo em termos é? Por que que os sistemas desse aqui são muito maiores? É por o seguinte, é porque as equações diferenciais que você tem aqui nesse modelo são muito, mas muito mais complicadas do que as equações diferenciais que você tem nesse aqui, tá? Então, via de regra, quanto mais complicada a sua equação, maior vai ser o sistema linear que você tem que resolver lá no final com o seu software, tá? Alguém quer fazer uma pergunta? Não? Pessoal, os próximos exemplos agora, a professora Nancy vai apresentar. Então,
parar de compartilhar minha tela aqui e deixar a Nancy compartilhar a tela dela. É, professor, tem uma dúvida. Deixa eu parar minha apresentação. Tá. Mas quem... Pode falar. Oi. É... Eu não entendi direito a parte lá. Se o sistema linear fica muito grande para resolver, então como são solucionados esses problemas? Se o programa demora a rodar. Olha, tem o seguinte na barreira. Tem problema que não é solúvel. E quanto mais a computação expande, mais rápido ficam os computadores, mais os cientistas e engenheiros inventam problemas que são impossíveis. Eles eram impossíveis de resolver numa certa geração de computadores, na geração seguinte eles se tornam possíveis, você começa a resolver eles, mas aí já estão ambicionando resolver um problema mais complexo ainda à frente. Isso, a barreira do insolúvel nunca vai ser batida, porque sempre vão arrumar problemas mais complicados. Mas aí, como tornar o problema tratável se eu não consigo fazer 1 bilhão por 1 bilhão? É o seguinte, eu reduzo o tamanho da malha ali. Eu não consigo tratar uma malha com 1 bilhão de nós, eu faço uma malha com 100 milhões de nós. De repente, 100 milhões o meu computador consegue. Entendeu? Qual o preço que você paga? Você torna o problema tratável. Nada na vida é de graça. Você perde informação, né? Você perde um pouco de resolução. É que nem foto. O que acontece quando você reduz a resolução da foto? Você pode pegar uma foto de 20 megapixels ou uma de 3 megapixels. A de 3 megapixels produz um arquivo pequeno, não é? A do 20 megapixels produz um arquivo grande. O que você perde de um para o outro? Você ganha na compactação de memória, mas você perde em qualidade da imagem, né? Informação. Então, aqui num sistema desse, quando você reduz para poder tratar, você fica com um modelo computacional mais grosseiro, com menos resolução que o outro. Então, tem certos fenômenos que podem acontecer, de repente, numa escala muito pequena, que aquele modelo mais grosseiro não consegue capturar e o outro conseguiria. Mas, por outro lado, o outro não é tratável. Então, você conseguiria em hipótese, mas na prática não consegue. Então, é melhor, entre não ter resposta nenhuma ou ter uma resposta mais grosseira, é melhor ter uma resposta mais grosseira, né? Entendi, entendi. Obrigado. Nancy, tá tudo pronto aí? Você consegue compartilhar a sua tela? Oi, boa tarde, alunos. Sim, estou aqui, vou compartilhar aqui, tá? Ele ficou aqui. Eu acho que eu tenho que autorizar você compartilhar a tela aqui, só um instantinho. Pronto, Nancy, já autorizei. Você pode compartilhar já. Tá certo, eu vi. Eu acho que você tem que compartilhar nas três salas para todo mundo ver. É nas três salas, né? Uhum. Tá, aí dá assim, tá mostrando aqui. Tá, não, tá vendo. Aqui na sala 1, o professor está compartilhando, né? Não, na 1 tá. Na 1 tá aparecendo assim. Na 1? Tá, perfeito. É. Sim. Cadê a outra? Aqui na 2 está carregando agora. Aqui na 2 está carregando agora. Ixi. Vamos ver aqui. Tá certo. Tá, eu acho que a sala 1 está aqui. Nancy, a Sara está falando que o seu microfone está no mudo. Na sala 2 e na sala 3. Na sala 2 e na sala 3. Sim. Eu só esperando o Tereco aí. Tá, eu vou ficar só aqui com o
O microfone está aberto, mas com... Ai, deixa eu ver aqui. Tá. É, eu acho deu? Que você agora está usando deu, um fone né? de ouvido. Eu acho que você está usando... Não. Não, eu coloquei um... Eu acho melhor pode não falar, um fone para evitar a microfonia. Ah, é que eu coloquei aqui, eu silenciei aqui nas outras duas salas. O alto-falante silenciei. Tá, só um instantinho. Ai, foi aqui. Eu acho que deu. Deu. Tá, aí, consegue me ouvir? Sim, sim, agora não está dando eco, não. Sim. Perfeito. Tá, tá certo. Tá, vou abrir aqui o... tá, aqui eu acho que você ficou aqui, né? Tá, vamos a... agora aqui nessa parte, tá? Então, vamos continuar com alguns exemplos de modelos computacionais e aplicações, né? Dentro de, na continuação, temos otimização topológica em sistemas não, de só engenharia. Só está aparecendo na sala 2, não está aparecendo na 1 e na 3, não. Está aparecendo o quê? Compartilhar tela? Agora sim, agora está aparecendo. Sim, tá, então vamos, o slide está aqui, vamos continuar com a otimização topológica em sistemas de engenharia. Bom, talvez sejam conceitos novos para vocês, né, mas muitos de vocês estarão Nancy, se perguntando... um retorno do microfone, eu acho que tem algum áudio aí voltando. Um áudio voltando. Deixa eu ver aqui. A sua voz está aparecendo com eco. Vixe. Entendi. Tá. Deixa eu ver aqui. Ele ainda vai subir aqui. Vamos lá, você consegue me ouvir? Você está usando um fone que não deixa... Eu acho que o alto-falante do seu computador deve estar aberto, né? Não, é só um que está aberto. É a sala onde está gravando. Os demais estão em mudo. É, professora, na sala 1 também o pessoal está falando que... Aqui tá normal o som. Aí a sala 2. Tá normal? Eu acho que então é só aqui no meu. Alguém tá ouvindo microfonia, não? Tá dando eco ou não? Eu não sei o que eu... bom, aqui no chat o pessoal está falando que está normal, aqui está normal, está aparecendo. Talvez pode ser a conexão também, né? Tá. Ah. Então, vamos ver se continua. Tá certo, então. Acho que já posso continuar. Estava aqui, vamos lá então. Otimização topológica em sistemas de engenharia. Então, muitos se perguntarão o que é isso, né? Mas que é otimização topológica, né? Então, vamos assim, separar esses dois termos, né? É otimização e topologia, tá? Otimização é um processo sistemático de obtenção da melhor solução possível de um problema
dado. A antropologia já é aquilo que se mantém constante em uma forma, quando essa forma ela é esticada, ela é comprimida, ela é torcida. Por exemplo, a topologia de uma esfera é a mesma que a de um paralelepípedo. Tá? Então, tendo essas, esses conceitos claros entre, entre otimização e topologia, apresenta-se problemas dentro dessa área de otimização estrutural. Tá? Nós vemos aqui os dois exemplos aqui de otimização estrutural. Mas que otimização estrutural? Na verdade, ele é um processo matemático que visa a obtenção de uma configuração de estrutura que resulta de uma performance segundo alguma medida de desempenho, como mínima massa, tais como máxima rigidez, tá? Então, aqui, por exemplo, temos aqui foi colocado, né, um exemplo gráfico, né, onde analisa-se a topologia ótima de um prédio com o objetivo de resistir às forças. Tá? Então, aqui, outros tipos de topologia aparecem também aqui nessa área. Temos a topologia térmica, trabalho com montagem, otimização de preenchimento em impressões 3D. Por exemplo, aqui nessa outra figura que aparece aqui no slide, temos aqueles problemas de modelar implantes faciais, né, para aqueles indivíduos, aquelas pessoas que têm algum problema na deformação da face. Tá? Então, aí precisa-se fazer implantes. Assim, o objetivo seria qual é a forma ótima desses implantes, tá? É uma área bem interessante. Eu acho que aqueles que estão motivados poderiam dar uma olhada aí nessa área. Eu acho que muitos de vocês vão gostar, vocês que são da engenharia, tá? Então, continuando. Vamos lá, então. Uma outra aplicação, né, desses modelos matemáticos e suas aplicações, temos em inteligência artificial e machine learning. Machine learning, ou aprendizado de máquina em português. Tá? Muita gente pensa que esses dois termos significam a mesma coisa, mas não é bem assim. Na verdade, a inteligência artificial é um conceito mais amplo. Ele inclui, na verdade, o aprendizado de máquina, o machine learning, como um dos seus recursos. Agora, esse de machine learning é na verdade, está baseado na ideia de que sistemas podem aprender com dados, identificar padrões, tomar decisões com o mínimo de intervenção humana. Tá? Assim, temos vários exemplos no dia a dia, bem conhecidos de aplicações de machine learning, e até vocês também devem ter reparado, né? Aqueles que sabem dessa área devem ter um monte de exemplos que podem explicitar aqui, mas aqueles que não, saibam que no dia a dia aparecem exemplos de machine learning. Por exemplo, aqueles que você deve ter escutado, por exemplo, aquele carro autônomo do Google, né? Aquele que tem um radar, né? Ele é um exemplo bem prático de machine learning. Tá? Que outro exemplo podemos encontrar no dia a dia? Por exemplo, aquele exemplo de machine learning combinado com uma criação de regras linguísticas, tais, por exemplo, o fato de você querer saber se seus clientes estão falando de você em alguma plataforma social, por exemplo, Twitter. Tá? Você, por exemplo, tem uma empresa que quer saber se seu produto está sendo falado nas redes sociais, no, nas plataformas sociais, então você utiliza machine learning para fazer aquele análise. Tá?
Um outro exemplo que pode ser também bem interessante e que está de moda é aquele problema de detecção de fraudes, né? E o mais comum que todos temos percebido, bom, sem querer ou querendo, ou relacionando com machine learning, é aquelas ofertas recomendadas como as da Amazon, as de Netflix, tá? Essas aplicações de machine, são aplicações do dia a dia, tá? Esse sistema de recomendação combina técnicas computacionais para selecionar itens personalizados com base nos interesses dos usuários e conforme o contexto no qual estão sendo inseridos. Tá? Você talvez abriu um dia, você quis comprar ou quis pelo menos pesquisar o preço de uma bicicleta, por exemplo, você procurou no site, ficou aí, dias depois você abre, por exemplo, o Facebook. Então, aí você vê um anúncio aí dizendo, procurando de bicicleta, entendeu? Então, se repara com essas coisas, sabe? Então, atrás de tudo isso tem um algoritmo, né, que envolve aquele sistema de recomendações que fazem esse análise de todas as... de todos os itens personalizados que o usuário normalmente utiliza ou está pesquisando, tá bom? Então, é um tema de moda, fala-se muito de machine learning nesses tempos, tá? E ele precisa só, para o machine learning, só precisa ser de dados coletados, um dataset, tá? Precisa ser de vetores características, sim, ou quais são as características que você quer na análise. Você precisa de um algoritmo, sim? E finalmente você precisa de um modelo. Tá? Atrás de tudo isso envolve muita estatística, né? muita inferência, mas é um campo bem, bem atraente, bem interessante. Tá? Mas alguém pode dizer, mas Nancy, tá, tudo bem, eu entendi tudo isso. E como é que eu vou modelar? Parece uma coisa bem, bem, bem bonita, mas como é que eu vou modelar? Tem muita coisa, bom, além da ferramenta de estatística, tem muita coisa matemática envolvendo aí na parte conceitual. Tá? Então, para o treinamento de dados, você vai ter um problema de minimização, você vai minimizar, bom, na verdade um problema de otimização, né? No qual você vai minimizar uma função objetivo, essa função objetivo vai ser uma função custo, essa função custo, na verdade, representa os erros, tá? Então, você quer minimizar os erros aí. De tal forma que você quer um parâmetro ótimo, no qual minimize os erros, tá? Então, aí tem muita coisa matemática, ela envolve cálculos de derivadas, sim? Para calcular aqueles pontos estacionários, tá? Acho que em cálculo 1 você deve ter visto derivadas de funções reais, né? Em cálculo 1, então, mas aqui em machine learning a gente trabalha com datasets, dados gigantescos, dados muitas vezes que você não consegue facilmente derivar essas funções, essas funções de erro que eu estava falando, entendeu? Se você tem uma função real é simples derivar, mas quando você já tem funções que envolve muitos dados, é bem complicado fazer a derivada dessa função para calcular os pontos estacionários. Tá bom? Tá, então, por aí vai a questão do nosso interesse. Tá? Logo, continua uma outra aplicação em modelagem computacional,
Sim, a propagação de uma epidemia. Bom, essa área, o professor Américo é especialista. Tá? Aqui vemos que uma aplicação complexa não necessariamente vai ter uma equação complexa, né? Tipo, ele, na verdade, ele, para esse problema que parecesse que fosse complexo, ele tem uma solução, uma equação diferencial, né? Uma abordagem por equações diferenciais, que não é tão complexa assim, tá? Então, estamos nesse diagrama, né? Analisa-se aquelas pessoas susceptíveis ao vírus e como elas evoluem diante de uma epidemia, tá certo? Ou ele se recupera ou ele morre, tá? Mas para isso tem toda uma fase para ele passar. Tem todo esse diagrama, ele explica as fases que passa aquela pessoa susceptível, tá? Bom, pareceria difícil mesmo modelar o problema geral, né? Pela sua complexidade, pareceria. Mas, e aqui embaixo temos o respectivo gráfico de curvas que mostra como a população de cada grupo evolui, tá? Como eu falei, essa área, o professor Américo é experto nessa área. Qualquer dúvida que tenham sobre dúvida ou qualquer coisa que vocês se interessem, perguntem ao professor Américo. Tá certo? Então, aqui nessa aula nós vimos as modelagem computacional, né, aplicações em mecânica, em física, né, em computação, né, em biologia, né, então, e alguém perguntará, mas o que eu vou fazer com tudo isso? Tipo, eu escutei um aluno que perguntou, professor, eu vou ter que resolver esse problema? Você nem precisa resolver esse problema, você tem que entender, a primeira coisa, você tem um modelo, um problema físico real, você tem que modelar esse problema. Aí entra a modelagem computacional, tá? Depois de modelar esse problema, você tem que resolver, tem que obter a solução por métodos analíticos ou métodos computacionais. Em princípio, métodos analíticos, a gente torceria mais pelos métodos analíticos, mas você vê que muitas vezes é difícil obter estas soluções pelo método analítico. Então, a gente se foca mais pelos métodos numéricos, tá bom? Então, aqui... Tá. Então, aqui nesse slide, a gente faz um resumo, né, daqueles problemas que foram apresentados mediante os exemplos dados aqui. Tá? A gente vai tratar com problemas físicos, no qual a modelagem computacional envolve, primeiro, equações algébricas complicadas, como aquela equação do estado do gás, que foi explicado por o professor, tá? Você tem também derivadas difíceis, né? Ele vai ser achado no exemplo de otimização topológica em sistemas de engenharia. Também vai ser achado no aprendizado de máquina, ou machine learning, tá? Também é um problema de curvas que aproximam dados ou ajuste de curvas, né? Como aquele exemplo dado pelo professor, as curvas de tendência, tá bom? Também temos sistemas, aqueles sistemas lineares de grande porte, tá? Nesse grupo temos aqueles exemplos da análise de estruturas complexas,
ali que envolvia o equilíbrio mecânico que produz um sistema linear de grande porte, todo esse, né? Temos aquele exemplo de elastodinâmica de veículos terrestres, sim? Bom, aí nesse grupo havia sistemas lineares e não lineares, né? Tá bom? É, o problema de aerodinâmica de veículos, também, mais uma vez, tínhamos problemas lineares e não lineares, e a otimização topológica em sistemas de engenharia, mais uma vez, sistemas lineares e não lineares, né? A questão das integrais intratáveis, pode ser, a gente viu, né, que um exemplo dado era o cálculo de centroides, né, em geometria complexa. Também está na elastodinâmica de veículos terrestres, tá? E a aerodinâmica de veículos espaciais, tá? E para finalizar aqui esse slide aqui, as equações diferenciais complexas, né? Que envolve aqueles dois exemplos que o professor falou, a elastodinâmica de veículos terrestres e a aerodinâmica de veículos espaciais, tá bom? Então, Então, um conjunto de ferramentas e métodos usados para obter a solução de problemas matemáticos de forma aproximada, tá? E tudo isso é estudado com cálculo numérico, tá? Esses métodos se aplicam principalmente a problemas que não têm soluções exatas, tá? Que sejam obtidos de forma analítica. Então, aí, no nosso escape é obter soluções aproximadas, tá? Essas soluções aproximadas são resultado de aqueles métodos computacionais, tá? Que abarcam todo o que é cálculo numérico, tá bom? Então, os esquemas numéricos nos fornecem aproximações, tá? Então, você tem que se focar em uma coisa. Em cálculo numérico, o nosso interesse em cálculo numérico é obter soluções aproximadas aos problemas de modelagem computacional. Tá bom? Então, vamos esquecendo aquela questão de soluções exatas, né, obtida por métodos analíticos, sim? Aí tem, parece, você tem cálculo 1, cálculo 2, equações diferenciais e outras disciplinas, tá? Em cálculo numérico, o nosso interesse é soluções aproximadas. Tá? Agora, esses erros cometidos, porque a gente pensa, soluções aproximadas, então, se está falando de aproximados, é que a gente tem um erro envolvendo, né? Sim, é verdade. Todas nossas soluções dependem dos erros, bom, que estão relacionados com os erros aqui, absoluto, relativo, que a gente vai ver ao longo do período, do andamento da disciplina, né? Mas esses erros cometidos, aproximações, na verdade, são decorrentes da discretização do problema. Ou seja, a ideia era passar por um modelo matemático para um esquema numérico, certo? Então, aí influencia muito a forma como as máquinas representam os dados numéricos. Tá? Então, é isso o que a gente queria apresentar para vocês, tentar motivar, né, mediante exemplos, tentar dar uma luz ao caminho de por que a gente está estudando cálculo numérico, tá bom? Nós estamos aqui para levantar as dúvidas dos alunos, tá? Vocês têm alguma pergunta aí nessa última parte? Aqui meu internet está meio picotando aqui, mas estou ficando nervosa com essa internet, mas vocês têm alguma pergunta aí?
Acho que não, professora. Tá certo, então. Américo, alguma coisa você tenha a falar aqui para a turma? Sim, eu acho me. Eu tô voltando para as salas. Não, agora eu estou em todas as salas. Eu tinha saído para evitar a microfonia. Sim, meu internet também hoje está picotando aqui. Tá bem esquisito. Então, pessoal, como a professora Nancy falou, o nosso objeto central de estudo nesse curso são problemas que não são tratáveis na mão. Que você não consegue fazer com lápis e papel. Você tem que botar um computador para trabalhar neles por você. Opa, abriu agora. Então é isso. Vamos estudar problemas que são intratáveis para você fazer à mão, com lápis e papel, mas que são relativamente simples de serem feitos no computador. Nancy, pode fechar, por favor, o áudio. Ah, sim, desculpa. Ah, esqueci isso, a Catarina ficou nervosa com isso. Agora tá. Parou o eco? Parou. Tá, então vou repetir. A gente quer lidar com problemas aqui que, em princípio, você saberia fazer à mão, mas por causa do tamanho do problema, ele acaba sendo inviável você fazer um lápis e papel. Então, esse tipo de problema você tem que colocar um computador para trabalhar para você. Ah, tá. Agora está saindo todas as salas? Tá, então eu vou falar de novo, pessoal. A gente quer lidar nesse curso aqui com problemas que, para você resolver à mão, são complicados, mas que você consegue tratar. Então, a gente vai aprender o quê? Como é que esses problemas no computador, como é que os métodos que a gente tem que usar no computador para resolver eles são um pouquinho diferentes de como você faria em princípio à mão, tá? Você resolveria aquela equação de Van der Waals à mão lá, fazendo alguma álgebra. Não vai ser essa maneira que você vai fazer para resolver ela no computador. Você vai programar um certo algoritmo que leva em conta informações de direção dada por uma derivada. Vai ter uma pequena álgebra para deduzir a fórmula desse algoritmo, mas não é a mesma fórmula que você usaria para resolver aquela equação analiticamente, tá? Então, essa é a ideia. E como a nossa ideia é ninguém aprende esses métodos para valer se não sentar no computador e tentar fazer. E por computador, hoje em dia, computador é uma coisa que você tem que pensar num contexto amplo. Não é só um dispositivo que você senta numa cadeira e tem um teclado na frente. Um tablet, um celular, hoje é um computador. Tem muito mais capacidade de processamento do que um computador de 10, 15 anos atrás, tá? Você, no seu celular, tem mais memória e mais capacidade de processamento que você tinha num computador de algumas décadas atrás. Então, você, inclusive, pode resolver isso em dispositivos móveis, tá? A próxima aula, as próximas duas aulas, nós vamos dar uma noção bem básica de programação com um enfoque em computação científica. Os nossos exemplos vão ser muito focados para a computação científica, que é o que a gente vai aprender aqui nesse curso. Vocês têm alguma pergunta mais, pessoal? Não. Vai ter um quiz que vai ser liberado hoje, sim, pessoal. O quiz que relativo à parte de modelagem matemática vai estar disponível hoje. A partir da semana que vem, a gente começa também a fazer um atendimento. Eu e a Nancy vamos estar sempre disponíveis depois da. Eu às segundas-feiras e a Nancy às quartas. Depois da aula, a gente vai ter uma hora de atendimento que é para tirar dúvidas de vocês. Qualquer tipo de dúvida, seja teoria, de computação, seja dúvida administrativa do curso, tá? Algo mais, pessoal?
Não, não vai ser pelo fórum, não. A gente vai tirar dúvidas aqui. A gente vai continuar depois da aula na sala por mais uma hora, tirando dúvidas de vocês, tá? O fórum também é um canal para tirar dúvidas que vocês podem escrever a qualquer momento. A gente vai lá e responde. Boa pergunta. Quanto tempo tem para fazer o quiz? Uma semana. A partir do momento que o quiz abrir, ele fecha 7 dias depois, exatamente. Tá? Professor, como faz para entrar no e-mail da turma? Pessoal, o e-mail que nós temos de vocês é o que está cadastrado no AVA. Oi? A gente pega uma planilha no AVA com o e-mail da turma. Então, para vocês terem contato, vocês têm que manter no AVA um e-mail funcional. Um e-mail que funcione e que vocês verifiquem com frequência. Sim, Bárbara, pode fazer a pergunta. Alguém mais tem perguntas? A Clara tá na sala 1 está perguntando se já tem horário da monitoria. Sim, pessoal, como a gente avisou na... toda semana, a gente vai ter 4 monitorias que vão coincidir com as semanas de atividade de laboratório. Essas monitorias vão ser monitorias para tirarem dúvidas, principalmente em computação, mas pode ser de teoria também. As datas das monitorias estão lá no cronograma do curso. Tem esse horário de atendimento meu e da professora Nancy que vocês também podem tirar dúvidas, tá? Pode sair. Você só não pode mudar o quiz depois que você submeter ele. Você pode sair e voltar nele sem problema. Uma prova ao final do curso, está no cronograma. Quem precisar, quem não conseguir passar com a prova, com a nota dos trabalhos, aí tem uma prova final, tá? Pode ser que as pessoas façam 2 provas. É uma prova regular. Vai ser disponibilizada no AVA, sim. Só não vai ser hoje, porque a gente precisa editar ela, né? Precisa colocar uma capa. Depois, daqui a alguns dias está lá. 1, 2 dias, talvez. O quiz vai abrir hoje, ó, pessoal. Eu não estou compartilhando a tela aqui, mas deixa eu ver aqui qual o horário de abertura do quiz. Vocês só têm uma tentativa para fazer o quiz, mas vocês podem... Vocês não precisam preencher na hora, vocês podem estudar para tentar acertar, tá? O quiz vai abrir hoje. Ele é para estar aberto hoje à meia-noite. Eu estou liberando ele aqui, peraí.
Vê se vocês já conseguem ver o quiz. Eu estou liberando ele aqui. Agora apareceu. Eu tinha que ter feito... Acho que era a exibição dele, eu tinha que ter... Tá, a gente sempre libera o quiz depois da aula. Pronto, tá bom? É que eu programei a duração dele entre hoje e daqui a uma semana. Eu achava que ele ia aparecer automaticamente. Pelo visto, não. Tá, eu liberei aqui. Provavelmente ele vai estar. Pessoal, quem se inscreveu depois do Said e não me mandou um e-mail ainda, me manda um e-mail, porque eu estou incluindo as pessoas que estão me mandando e-mail. As pessoas que mandaram, teve umas duas só que não era possível incluir ainda, mas talvez já seja possível. Até esses que me mandaram e não foram incluídos ainda, reforça o e-mail lá, porque eu tenho certeza que até o fim dessa semana todo mundo já está incluído no AVA. Mais dúvidas, pessoal? Eu vou interromper a gravação aqui, tá?